emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. A música oferece para a aula uma verdadeira cultura e deve fazer parte da educação do povo. Com vocês, para vocês, Banda Marcial Municipal de Veracruz. Vamos ver aqui, em julgamento.
Thank you.